Tanto tempo faz que eu não te vejo. Ninguém domina o subconsciente tão inconsequente que traz o desejo. Água de paixão é fogo, olha, mas pode queimar. Lembro você me dizia que aquelas ondas vão além do mar. Foi uma novidade que eu queria escutar. Passou na sua lembrança, os amores vão podendo voltar. Organiza o teu pensamento, pensando nos dias melhores que vem. Botando fé no que não se vê, a gente consegue o que não se tem. Eita, que saudade boa, boa vai te encontrar. Em uma carta verde e amarela, eu disse tudo a ela no azul atrás. E eu, rapaz, com 15 anos já peguei, já arrumei nesse tempo, não era nem uma mala, arrumei uma trouxa de roupa e já fugi de casa. Meu pai, um homem muito sério, um homem renjo mesmo, a gente trabalhando demais, vivia plantando milho, arrancando toco, pastorando criação, tomando conta de ovelha, chiqueiro de porco, de animais. Se tudo passa ligeiro demais, um dia eu vou embora desse sofrimento. E eu vou ficar mais fácil. Você vai pra onde? Vamos embora pro meio do mundo. Nos meus 15 anos, achei melhor pegar aquela mochila de permatulão, meter um matulãozinho de roupa, botar uma rapadura dentro, uma faquinha, véio, um pedaço de carne seca de sol, fuba, uma colher, véio, dando no meio do mundo. Uma novidade que eu queria escutar. É verdade, só achou um botijo? Verdade. E como foi que isso aconteceu? Isso aconteceu, rapaz, é um sonho. Lá na fazenda do meu pai, chegou um vaqueiro, um cidadão para morar lá, muitos anos atrás, era seu Posidone, era um vaqueiro velho, que veio lá da Serra Negra do Rio Grande do Norte. E meu pai adotou esse cidadão lá e pôs ele para ser meu padrinho, e esse homem ficou na fazenda, se habitou lá a vida inteira. E com o passar dos anos, eu voltei de viagem e fui fazer uma visita ao meu padrinho. Alto que vem lá. Pagão badalo. Ô, que negócio de badalo. O que é que você quer? Eu que por isso, velho. O que é que você quer, meu filho? Eu vim pra meu padrinho, rapaz, não conhecer não. Padrinho? Eu? Como é que tá ele? Eu? É eu, rapaz, João Badalo, filha dele. João, e Curisco? Aquele sujeito é muito ruim. Meu pai inventou de adotar também aquele sujeito no tempo que meu padrinho impostor não tava lá. E aquilo ficou só na fazenda da gente destruindo. Aquilo era fazendo confusão, vendendo bicho de pai a pai, de padrinho por si dono, pra pagar 10 por tempo dele, que ele arrumar dele com as brigas dele em bar. Você, porque o meu padrinho tá aí, rapaz. Tá bem? Você passa até isso pelo meio do mundo, e agora vem chegando, e aí, cara? Eu quero saber, como é que tá meu padrinho? Meu padrinho tá bem, tá aqui. Quer dizer que isso é jeito, você ficou tomando conta do meu padrinho, tá tudo de jeito. Cadê os curral? Cadê os curral? O gado, os troços. Toda vez eu fiquei procurando saber como é que tava aqui, rapaz. Toda vez você mandou fazer a onda, rapaz. Eu você mandei. Passa 10 anos pelo meio do mundo, rapaz. E agora quer ter pela sua base? Eu gastei mais de 50, mais de 3 mil reais aqui, só em Rio. Eu não quis saber o que você gastou, quero saber cadê meu padrinho. E seu padrinho não tá aí? Interessa. Tá aí, seu padrinho? Tá. Tá, senhor. Quer dizer que você, ninguém mandou você investir em nada aqui, fazer que nada. É essa? Agora quer dizer que é um jeito de uma casa, é? É, jeito da casa, que eu deixei isso aqui, rapaz? Que você deixou tá com recordação, rapaz? Você deixou tudo de mata lata, rapaz? Seu padrinho tá aí, viu? Seu padrinho tá aí, viu? Tudo estiolado, rapaz. Cadê o corral do gado? O corral do gado? A madeira. A madeira tá por aí, viu? Quer dizer, só resta esse cavalo dele ainda? É, cavalo. Sim, esse cavalo. Ainda é dele? Ainda é dele ainda. Esse vai mais eu, viu? Eu vou mais você? O cavalo mais você não. Que onda é essa, rapaz? Você não vai levar nada daqui. Você, ó, eu vou errar meu padrinho. Alene! Chegou o carro. Oi, Alene aqui. Isso é o carro, meu pai deixou pra ele. O que deixou pra você? Deixou pra gente, rapaz, que fica num terreno aqui. E outra coisa, Aqui você tem que pagar as bolas de arame que eu comprei aqui. E aqui vou ter mais uma parte. Você tem que pagar você, pra ficar. Você, eu lembro que você ia passando aqui. Você nunca cresceu. Você não vai ficar assim por vida. E lá, porque eu nunca cresci. E tu quer tomar o que é meu? Rapaz, eu sabia que tem essa raiva não. Chega meu padrinho. Sabia que você tava por aqui. Pai, me ajuda. Toda vida você teve mau costume. Mau costume de quê? Eu? Você, olha, quer saber outra coisa? Você é mais alto que eu, mano, tá doido. E tá mandando guardar essas armas também, viu? E fica lá, que você tem direito, tu tem trabalho armado? Eu tenho direito a trabalhar armado. Tem, por que não tem?
nunca não tem. Agora eu me esqueço, meu pai tem dado a cobra. Ah, que nada, a cobra que nada. Você, olha, você ia passar de pé de zumbi, viu? Olha aqui, ó. Olha meu aqui. Padrinho não, meu padrinho chegou aqui em 1920. Sim. E você não cresceu nada, ainda é menino mesmo, rapaz. Meu Deus, que menino que nada, pai. Você ia passando aqui perto, meu pai evitou de adotar você pra ser afilhado. Meu Deus, eu sou afilhado. Aqui eu tenho parte nessa terra aqui. E outra coisa, eu gastei de arama aqui, mais de 3 mil reais de arama aqui. Nesse 4 mil aqui atrás de terra aqui. E você pelo meio do mundo, vagabundando. Isso aqui você tem herança com tudo aqui? Eu tenho herança. Você estragou a fazenda. Você estragou por quê? Cadê as laranjeiras, as fruteiras da café? A laranjeira, você acabou. O assunto parece que até arrombado, tá? Ninguém remorso. Que arrombado de nada, amigo? Que arrombado de nada, rapaz? Nada, pai. Que arrombado de nada, pai? Honesto quer trabalhar aqui pra ser honesto. Não é o ladrão que de você não que veio roubar a parte que você não fez nada aqui dentro. Quer dizer, você não vendeu uma coisa na frente, né? Que é, que honesto? Já vendi já. Já, né? Mim, já. Você resolver bem com meus irmãos e autoridade, pra ti se você é pra Monteiro. Eu não tenho medo de cadê o barulho? Vamos deixar da voada. Então, bora acamar. Vamos, padre. Vamos acamar com esse negócio. Vamos, padre. Vamos acamar, já tá chega, bom padre. Demais. Oh, meu Deus. Essa padrinho. Meu velho. Meu padrinho, esse moleque ainda veio aqui dentro do trabalho na fazenda. Mas ele aqui não vai dar trabalho mais não, viu? Sempre ficou com você também, né, padrinho? Ficou com a gente. Ficou, exato. Né? Nunca prestou, né, padrinho? Eu tô doente, aí não pode uma confusão dessa. Sim, mas meu padrinho devia ter dado lição mais esse moleque. Ah, tem moleque não, você me respeita pra um pouquinho. Você é? Que eu tô doente. Aquilo veio pra destruir, aquilo foi um elemento excrescenciado que meu pai arrumou. Só veio pra acabar a fazenda, cheio de problema, mas com os tempos, a razão hoje se dá ao porceiro. Ficou o pai com aquele sujeito lá, depois papai passou pra mão do padrinho, fosse dono. Mas você tá passando mal? Fica todo cheio de razão, rapaz. Ei, chega, Curito! Chega, o padrinho tá bom não, chega! Tá bom mesmo, não. Chega! Chega, chega, Curito! Faz castigo! Faz castigo! Corre! Ah, mataram meu padrinho, pelo amor de Deus! Mataram meu padrinho! Mataram meu padrinho! Mataram você! Acaba, foi você! O João mataram! Já acaba com o quê, rapaz? Já acaba muito lavado! Lavado! Foi eu não, seu filho. Foi você mesmo, rapaz. Foi você mesmo. Ei, foi você mesmo. Passidão. Que mulata fizeram com o compadre. Passidão. Foi quando me viu. Passidão. As confusões fazem esse menino. Que foi, passidão? Que fizeram com o passidão? Foi você. Você que nem, foi você, rapaz. Foi você! Você riqueza! Por causa de Jumbadalo! Por causa de Jumbadalo, não! Por causa de Jumbadalo! Meu Deus do céu, pelo amor de Deus! Não sou uma coisa dessa, não! Ô, meu Deus, Jumbadalo! Jumbadalo é o cara mais covarde do mundo! Ai, meu Deus do céu! Foi você! Ô, compadre! Confusão com terra! Seu covarde! Seu covarde! Eu vim estar com meu padrinho! Eu ficar aqui sozinho, pai! Mas meu padrinho, o cara chegar, passar 10 anos no mundo e fazer uma coisa dessa! Eu também! Eu vim visitar, agora você fica atrás de herança de bens! Você matou o padrinho pastor, agora quer matar seu filho. Você foi muito covarde. Você foi muito covarde. Passou 10 anos pelo meio do mundo. Você agora Parou. Pai, que confusão lá no meio. Olha o que fizeram com o compadre Pastidão. E tá com mais moleque. Mas por quê? Você tá falando demais não. Você é por quê? Parou. Tá certo. Já muito acabadozinho. Quando viu, se emocionou-se todo, terminou ficar pior, sei que de um dia para outro, meu padrinho Posidonte chegou a falecer. Jornal, Curitiba! Tá chegando o Beato Vicente. Beato Vicente, tá chegando. Fui atrás dele, encontrei ele na Pete Ouro Velho. Tava fazendo a suspensão na capela, trouxe educado. Jornal, tá chegando o Capataz Joaquim, que vem do campo. Olha o Capataz Joaquim, nosso padrinho morreu. Eita, meu Deus, entra aí. Abenção. Deus te abençoe, pequeno homem. Oh, meu Deus, que dor, rapaz. Como foi que aconteceu isso? Eu não sei, foi um momento de fraqueza, rapaz. Oh, meu Deus, veio Jumbadalo aqui, terminou matando o velhinho, rapaz. Ai, meu Deus. Oh, que dor, rapaz. Então, os mãos vêm pra cá. Meu Deus do céu. Peraí, foi isso aí. Oh, tristeza, meu Deus. Foi pra vir pra cima, não por isso, não chora. Pequeno homem. Ele tem razão. Por isso, meu padrinho tá com Deus. Ele tá no rei do zoqueiro. Ele tem razão, os dois. Pera
aí, rapaz! Oh, meu Deus! Salve! Os cavalos da fazenda! Peraí! Aí, festejo, festejo! Peraí, vou morrer de zaqueiro? Que zaqueiro que não tô de ver são vocês! Veja a coisa, meu padrinho! Com medo, viado! Agora silêncio! Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo! Amém! Tira o chapéu! Todo mundo! Descanse em paz a alma do nosso irmão Posidônio. Meu padrinho. Acolhei a Deus, ele no reino da glória, para século sem fim. Amém. Era um vaqueirão. Do céu nos desce o pão em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Um vaqueirão. Né? Enche o Senhor a sua alma, mandai os anjos socorrê-lo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Queria ser enterrado na cocheira, né? Oi. Pois é. Eu vou seguir no cavalo dele. Isso aqui é os arreios dele, vocês sabem. E vou levar meu padrinho levado na rede. Pois é, nós vamos ajeitar. Homem de responsabilidade, tomo eu, mais uns três irmãos meus pro padrinho, eram meus padrinhos. Homem de gado, homem de responsabilidade. Padrinho deixou muitos bens. Curir sabe disso. Você sabe disso. Que você sempre foi segurança dos bens da fazenda. Dos bens da fazenda. O capataz Joaquim. Até agora, nessa data de hoje. O capataz Joaquim aqui. Esse capataz Joaquim aqui. Ele é mais do campo, né, Joaquim? Sou Joaquim, é do campo. Sabe que eu tô aqui meio nervoso, né? Tem razão. Porque meu copo tá aqui. A partir de segunda-feira eu vou tirar todos os dois daqui. Daqui, né? Vou remodelar a fazenda. Tem muito dinheiro? Não, eu vou levar vocês pra um cantinho acolá. Tá certo, pra onde? Primeiro vou fazer o orçamento do que meu padrinho tinha. Tinha? Que meu pai também tinha. E eu também. Que vocês dois ficaram aqui. E eu também. E o peso é mais em você. Mas de mim também. E você todo mundo responsável. Caçaceiro, raparigueiro. Respeite a alma do homem que morreu. Cadê Chico? Chico? Tá-se agora Chico? Aqui, essa boca velha. Não, não, não. Cachaceiro, raparigueiro. Você não tá mais na faquinha. Você não tá mais na faquinha. Você não tá mais na faquinha. Vamos respeitar um pouco meu padrinho que ele tá aqui. Eu tenho certeza que a alma do senhor recebeu nem a terra. Aqui gritando com a safadeza de vocês dois. Por isso, que Curis não cresceu. E você também é o outro que se vê calado que está. Como é que você passa 10 anos no meio do mundo? Nós tomamos de conta! Nós tomamos de conta dessa casa daqui! Você tem cuidado, né? Repartindo coisa do nosso tempo, nem saiu no encerro, já estão querendo. Por favor, silêncio! Por favor! Tá bom. Que bagunça é essa aqui? É um negócio de terra que quero já fazer. Faça. Escuta. Faça. Posso falar? Pode falar. Comigo na caneta de ouro, meu pai. Passa de ouro. Tá. Escuta, tá vendo por isso, silêncio. Silêncio. Silêncio, por favor. Tá certo. Moleque atrevido. Eu tô vindo de Brasília. De Brasília? É. Sim, senhor. Eu sou fiscal do ICRA. Você é fiscal do ICRA. Você tem documento dessa terra, chefe? Poxa, eu tenho documento lá. Mostra, por favor. Olha, quantos anos você tem? Eu tenho. Eu vou completar 50. Não gaguejo, não. Não gaguejo, não, que eu vendo na cadeira. 58 anos. Viu? 58 anos, vou completar agora. Sim. O senhor tem o documento aprovado? Tenho. Eu tenho. Tem. Eu tenho a escritura pública. Tem. Geral da Terra. Agora eu não me dizer a você que nós somos homens. Eu vou meu padrinho pedir. Agora você é uma figura. Deixa eu falar que eu sou do Brasil. Ele é quem vai repartir. Eu sou do Brasil, mano. Ele é quem vai muito repartir. Eu vim colocar as terras de Monteiro nos eixos. No eixo. Isso. Eu quero que você fale bem direitinho. Agora por quê? Eu vou convocar os quatro juízes pro regedor da Paraíba para resolver esse negócio. Muito bem, cidadão. Não tem decisão, não. O senhor bem resolve. Resolve. Amanhã todo mundo no fórum de Monteiro. Todo mundo fora. Talvez. Muito bem, tá todo mundo. Vamos respeitar. Aqui tem duas autoridades. Tem o engenheiro do INCRA, que vem de Brasília, diretamente. Eu vou mandar uma carta para aqui. Tá o aqui está o Biado. Tem uma autoridade de primeiro respeito. Prossiga, doutor juiz. Boa tarde, senhores. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Eu tomei uma decisão como juiz de fazer repartir as terras entre vocês. A minha direita da propriedade vai ficar para João Balá. João. Badalo. João Badalo. Como é que é? João Badalo. João Badalo. João Badalo. Na minha esquerda, ficar para Curisco. Muito bem. E em frente, ficar para o senhor Joaquim? Sim.
Sim. Tá errado. E o da paróquia? Onde é que foi que entrou aí? Aí, peraí. O quê? Da paróquia. Não, o da paróquia. Peraí. Peraí, digo eu. Não, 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 peraí, escuta. Calma. Seu Chico. Tenha paciência. Deixa o Pelo falar, que eu sei, em 1800, Manoel Monteiro deixou meia légua de terra pra paróquia. E cadê a terra da paróquia? Amanhã tá todos convocados para o escritório, pro cartório do Elita. De Elita. De Monteiro. De Elita. De Elita. Agora quer saber da coisa, seu juiz. Quer dizer que eu tenho a parte de terra e mais de 3 mil reais de arame que eu gastei aqui dentro desse terreno. Isso não tem nada a ver. Isso aí é problema seu. Que você gastou o que eu sei que a paróquia não vai pagar nada a você. Ficou na propriedade. Eu mandei você acertar o pé dos outros. Aguarda. Quanto tempo o senhor ficou na propriedade? 15 anos. Alguém lhe pagou alguma indenização? Não pagou nenhuma. O senhor vai receber todos os direitos por lei. Muito bem, seu juiz. Muito bem, quem está falando é o juiz. Tá certo. O direito nós pagamos. O direito o senhor vai receber todos. Que terra não tem mais? Não, terra não tem mais não. Muito bem, seu juiz. Não tem mais não. Muito bem. Não tem mais não. Quer negar eu? Você está de conchavo. E os seus direitos? O tempo que o senhor passou na propriedade? 15 anos. O senhor vai receber tim-tim pro tim-tim. Muito bem. Se não, manda lacrar a empresa. E o senhor que você desfrutou da propriedade das goiabas, o algodão, os animais? Sim, você animais. Sim. Mas aí, foi do tempo que você foi embora. Do tempo o quê, rapaz? Ajuda o respeito ao excelentíssimo. Se ele não tiver dinheiro, vai vender o gado. Eu vou escrever pro bispo de Alagoas do Monteiro que estão roubando a paróquia. Viu que a paróquia não está de seu documento? O senhor está de conchado com esse outro. Sem receber seu direito. Viu? O senhor está de conchado com os dois aí para tramar aí, para rachar. O senhor vai receber hora extra. Peraí, peraí. Muito bem. Hora noturna. Muito bem. Se ele não tiver dinheiro, ele vai vender o gado. Muito bem. É ordem minha. Certo. Pra pagar a sua indenização, que se trabalha assim. Muito eu vim de Brasília, não foi da boia ninguém aqui não. Muito bem, muito bem. Muito bem. Você resolveu com ele. Vamos deixar o João e vamos enterrar. Vamos enterrar. Vamos cuidar. Vamos deixar o João. Morreu tão novo. Ô, meu Deus. Ô, meu Jesus. É a descendo no raio de luz, visita Maria, a mãe de Jesus. Balança a rede, balança a rede. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Morreu no 110 anos. É assim mesmo, seu Chico. Vaqueiro velho, compadre, meu padrinho, nosso dono. Tô fazendo o que ele pediu. Que quando morre um vaqueiro, um herói. Por isso que eu tinha essa obrigação. De vir encorado, o cavalo ainda é dele, o gibão. Tá vendo, doutor juiz? Quero um vaqueiro, vaqueiro. Vaqueiro sofre. Olha onde ele pediu pra ser sepultado, pediu meu pai. Em 1973 ele pediu pra fazer esse coxo e disse aqui vai ser meu turno. Tá aí, olha. 1973, ao lado do meu pai. Fez muita caridade. Fez muita caridade aqui do Nordeste. E Deus coloca ele em bom lugar. É. A alma dele, né? É, vamos ajeitar que já tá ficando tarde. Pai, vai, Chico. Ele vai ter paciência. Vai aguardar o dia do juro, né? Do Beato. O Beato, vamos pedir o Beato para tirar a estrela da estrela matando. Viu? Pronto, vou tirar agora. O que o Beato fizer tá feito. Todos concentrados na alma do nosso irmão Posidônio, né? E eu vou cantar agora a excelência da estrela matando. Muito bem, muito bem. Com excelência bem, da estrela matando, alecrim verdadeiro, rosa manjerona. Adeus que eu já vou me embora, Barguia Bete, os catolé de fora. Viado, peraí, rapaz. Eu tô tonto, você me deu passando mal. Ele tá mesmo. Eu tô meio tonto. Ele tomou também muito tempo. De Brasília assistiu o enterro dele. Chega aqui. Ave, ave, ave Maria, ave, ave. Cobra a cabeça dele. Ave Maria. Oremos, acolhei, ó Deus, a alma de nosso irmão Posidônio e receba ele no reino da glória, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. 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 A
do poder do inferno, e vai, Senhor, a sua alma, e dá-lhe a ele a vossa salvação. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Ei, peraí. Ei, Curisco, cuidado. Curisco, meu Deus. Peraí, Curisco, Curisco. Calma, Curisco. Tenha paciência. Nós ajeitamos você. Obrigado. Ei, pinguim. Bota ele em riba do cavalo! Você tá roubando! Bota ele aqui no cavalo! Deus te proteja, Deus te faça de bem. Pois bem, com aquele macapela, né? Eu vou depois vou dizer com uma quintana que você esteve aqui. Então, diga, de noite eu não sei que tá aqui, é da capela pra aqui, é meu setor, é esse. Desde que eu vim embora de Alagoa do Monteiro, que eu botei essa bodega aqui, tá bem sofrido, né, compadre? Eu tô vendo, tem muita coisa, né? Mas eu queria... Falta alguma coisa também, mas eu tô vendo. Né? Uma ajuda, depois eu converso. Uma ajuda minha. Aí, se eu pudesse, eu ia pedir para nós dois, né? Essas ajudas. O senhor sabe que meu dinheiro é escasso. Acabou a pouco. Né? O senhor reza assim para tirar as cobras do terreno. Rezo. Passa a mão. Rezo, eu. Não, passa a mão aqui. Na cobra. Sim, não, eu passo a mão lá no dinheiro. Não, eu cobro barato, padre. Depende da cobra, cada cobra que eu cobro. Essa semana morreu três. Pois, Miado, pois eu vou dizer aqui, tá? Você chegou. Então, mas depois ela arrumar uma dormida, viu? Então, tá certo. Viu? Agora eu tenho que ir, que eu tenho compromisso na capela. Eu vou levantar a porta, Miado. Ô, Miado. Mas, Miado, E amanhã a gente conversa melhor, né? Melhor. A partir de semana a gente resolve isso, né? Exato. Se é pra aqui comigo hoje aqui. Tá certo. A mão, se quiser pra cidade, você vai, viu? Vai, vai. Né, velho? Eu vou dormir um pouquinho, viu? Amanhã já, fazer um de nós. Deitar, eu tiro o bisaco, o calçado. Tá certo. Tô demais, tô de fadado, cara. Nem demais. Essa viagem, tem esse abalo, né? Viagem, é de nosso padrinho. E hoje eu já vim de novo. Oh, meu Deus. É mais que ele assim mesmo, né? É. Se pensa com isso. É do Pedro Padre, viu, pra ele, viu? É bom, rapaz. Nosso padre, né, por isso? Muito. Dormia aí, né? Você dormia aqui, né, por isso? É, nós é muito velho, dormia aí, né? Vamos se benzer aí, né? É, se benzer. Também tá, viu, por isso? Você vê que tá aí, ó. É, Deus te abençoe. Até amanhã, por isso. É. Ai, paga o candeeiro, viu, por isso? Pois é, espera aí. Deus quiser. É, João. O Padinho tinha até uns bem por aqui, não era por isso? É, é assim mesmo. Ele tinha aquelas moedas dele, aqueles transeirinhos, não era? É. Ele tinha um negócio de ouro, de prata. De prata tinha mesmo. Tinha. Ninguém sabe onde entrou, não é por isso? Não sei não, rapaz. Ué, por isso, isso talvez ninguém sabe, se carregaram. Aqui também, esse deserto, passava muito também esse tempo de ladrão, não era? E outra coisa também. Escangaceiro. Hoje, naquele tempo, não tinha muito vagabundo, não, mas hoje em dia tem vagabundo. Mesmo tinha muito bem, por isso, tinha umas coisas boas, tinha umas facas, né, por isso? Tinha... Eu me lembro. Dormi, por isso. Muito gado. Deus te abençoe, dormi. Você também, viu? Eita, meu Deus.
coisa que ainda vai pra tratar. Então eu dou um remédio a tu. Opa, galopa, Siri se intoca. Pra você com o Padre Chiquinho. Ah, ai, meu Deus. Ai. Oi, arranca uma botija. Eu vou contar pra vocês. Que pode até alguém também sonhar com botija e já saber como é o termo e a responsabilidade de arrancar uma botija. Uma botija, como é? Vem a arma da botija em sonho. Você chega cá, requer. Em pai. Debaixo das obediências de Deus, diz o que és, que tu queres. Isso é três noites em seguida. A botija se dá para duas pessoas. Não adianta dizer, não, eu quero com fulano. Só dá para aquela pessoa própria. Botija se arranca. Mas de uma sexta-feira para um sábado, antes de meia-noite. João, tem uma botija para você aí com o Padre Chiquinho. Tá muito bem, meu padrinho. Tá feito seu pedido, meu padrinho. Ô, oh, meu Deus, pra eu, compadre Chiquinho, seu compadre Chiquinho, lá da venda, eu vou buscá-lo. Ai, João Batalha, leva pra Clarice de repente, não. Além de Clarice de repente, não foi de isso, compadre. Ele quer passar a perna na paróquia todinha, quer repartir as terras naquele menino pequeno dele, e depois quer passar... Mas sobrou alguma coisa pro Beato? Nada! Não. Não sobrou nada pra mim até agora. Nessa... Eu tenho um particular com você, seu Chiquinho. Chega, por favor. Pois não, João. E o que foi que houve, madame? Deixa isso aqui. Chega, por favor. O que, que foi que houve? Madame, diga. É uma coisa muito que boa pra nós. É boa? É, entra pra nós dois mesmo. Pois desembuche. Porque nosso padrinho, posse nome do seu compadre velho, ele deu. Deu o quê? Uma botija pra nós. Foi nada. Foi. João, pra, nós arrancar, pra nós arrancar hoje, sabe? João, não te deixou. Hoje. Não, João. Aonde era o fogão velho? É hoje. É hoje. Oh, João. É. A lua cheia. É só pra nós dois. Só pra nós dois. Mas é que esse cochichado não seja pra passar a perna na paroca. O que mais disse que era. O que mais disse que era pra nós dois, viu? Pronto, pode. Hoje. Pode contar. Vem três noites. A derradeira noite foi essa noite. Ô, João. Pediu, disse é pra você, meu filho. É na escura, João. É. Acender só uma vela ou duas, isso na hora, viu? Eu tenho medo. Não, mas peraí, eu trago os preparos que ele encomendou. Pô, tá bom. Viu? Pra nós dois hoje, viu? Tá bom. A lua é cheia, antes de meia-noite, viu? Eu vou ficar. Foi o que ele mais disse, viu? Fica com cuidado, não, que eu não vou dizer. Ele disse que é pra você, meu filho. E pra compadre Chico. Oh, coisa tão boa. Quero ver da mercearia onde comprar. Pois tá bom, tamo certo, viu? Tá bom, João. Vamos chegar pra dormir cedo, que antes de meia-noite eu chego, viu? Viu? Tá bom. Quando você arranca uma botija, se muda da cidade, vai embora pro outro canto, se for na fazenda, vai embora, vem daquela propriedade, deixa aquilo pra lá, troca as portas da casa. Sai da vida, já vai, já vai.
Bota ficar ligado, mano. Bota, bota até a raiz. Aí eu fiquei, fiz o que eu deveria fazer com ele, depois de todos os causos. Aí meu padrinho veio me dar uma botija. Pra eu e o velho Chico. O velho Chico era o compadre dele, um velho de uma mercearia lá do lado. Muito amigo dele também, outro velhinho do jeito dele. E meu padrinho me deu a botija, eu requerei, tratei o dinheiro de arrancar essa botija. Mas botija existe um segredo. Mais ou menos. Mola assombrado com um negócio de tribuzana que aparece muita coisa estranha. E eu fui arrancar a botija com o velho e avisei a ele: não olhe pra certas coisas que tá aparecendo, que aparece cobra, cururu. Peraí, Não olhe não. Bora, fica aí que eu vou. Espuma aqui. Não vale não. Vamos deixar pra amanhã. Peraí. Não se assusta não, viu? Peraí. Não tá. Apaga as coisas. Peraí, Chico. Fazendo plano de aumentar a dano na adversaria. Olha aí, quer dizer, o puro todo canto pra estar aqui, o mundo todo cheio de coiteira. Olha, olha. Você é cobra, você quer seu roubo? Tome, coiteira, você vai, marimbondo. Foi que deu. Viu? Agora vou entregar o beato. Vou levar e não vou lhe prometer mais dar aqui, dar em nada, viu? Porque você pegou aí, com seu bem, você é cobra, viu? Coisa que você ali, você é mole, tem um oi grande. Fica fazendo plano em comprar com essa mercearia, já um rei da cidade. Fazendo plano. Vamos levar para o beato. Vamos ver. Vamos à frente. Todo canto, bora. Vamos à frente. Você tem muita oi grande. Oi grande e mole. Você lutou a perder. Eu vou levar para o beato. Vou ver o que é que o beato faz. Vou ver. Aí peguei a botija. Como eu já sabia o que se fazia, fui atrás do beato. Que sim, existia, estava numa capela assim, na cidade vizinha. Nosso pecado de Deus já é hoje. Perdoai a nossa doença da sua perdoa. Você, olha, Beato Vicente. Não parece na minha palavra. Não, essa aqui foi uma botija que eu ganhei do meu padrinho Posidônio, para eu mais seu Chico. Ele não tem coragem de arrancar nada, fica assustado, dando tensão, malaço, umas coisas que apareceu, uns cururus. E o resultado?
Boa de ouro, apareceu de borracha. Mas não era pra você olhar, não. Você tem isso aqui, Rosário. Eu tenho meu São Jorge. Nós vamos. Aí, viado, o que que faz? Ó, o resultado tá aí, eu já mostrei aí pra ele ver o que deu. Que não vai dar. Muita mongaga. Tá aí um bocado de coisa. Você quer olhar, abrir, pagou aí? Aí é com você, viu, viado? Bem, João, você sabe que eu sou um homem de Deus, um homem de Jesus. Sim, viado. Sim. E nós vamos fazer um acordo. É. Tá vendo, né? Eu faço todo esse trabalho. Tá ouvindo, né? A 20%. Nós estamos 10, né, João? Peraí, isso aqui tem que ser com ele. Que isso fica quase perdido, porque agora o culpado de tudo isso é você. Ai, eu queria alimentar minha bodega. Você ainda vem com isso, Chico? Para com isso, olha. 20%. Isso aqui é 20%. Não. Se vocês quiserem, eu faço todo o trabalho de vencedor. Ah, pois nesse negócio, se for para ser 20%, eu levo para o bispo. Sim. O padre de Lagoa de Monteiro cobra 20% para fazer esse trabalho. E 30%, né, da diocese. Então dá 50%. Como é que vocês ficam? Ah, pois assim é mesmo, viu, seu Chico? Vai findar isso não dando é quase nada. Agora tudo foi com você, que isso não precisava terminar mesmo. Então, vamos querer? Eu quero, Chico. É o jeito que eu tinha que aceitar. Após tá aí o Beato Vicente, vai levar. Vou fazer toda a benzedura e amanhã eu vou entregar a vocês. Pois tá bom. Tá bom, porque de qualquer maneira tá um negócio, viu? Se não levar pra Lagoa do Monteiro, dá problema. Se ficar aqui, o resultado é esse que você tá vendo. Então, o Beato Vicente. Vai, seu Chico. Vai. Ele traz, é. Você tem uns 20% dele. Mas tem muita coisa. Não é? Eu só sei depois que eu bezei, né? Porque você sabe. Já começa, rapaz. Chico. Vamos com Deus. Deus abençoe. Bora. Vamos com paz, saúde. Até mais, galera. Vamos ver se dá jeito. Tá, não diga nosso senhor. Mas tudo tem jeito, não. Barulho das águas da beira-mar. Vamos agora dar os inícios aos trabalhos diante de Deus e da Virgem Maria. Debaixo do poder do sangue de Jesus, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Deus onipotente e misericordioso, abençoais e transformais de volta o que tinha de valor dentro dessa botija. Eu te peço, ó Deus, em nome de nosso Senhor Jesus Cristo e da Virgem Maria. Amém. Tantos mares pra sonhar. Meu Deus, é hoje que eu deixo a batina. Caranguejo, um desejo de andada. Camarão, camaroa, camarada. Se é Maria, farinha espantada. Na beira, da beira, pra beira, da beira-mar. E além disso, né, João Badalo levantou um falso, né, levantado um falso contra mim, dizendo que eu tinha roubado a metade da botija, sendo mentira. Vem de longe. É ele vem a cavalo. Boa. Acabei de chegar. Deus abençoe. Muita saúde. Muita paz. Né? Deu certo, viado. Meu filho, passei a noite trabalhando. Foi mesmo. Desde a hora que vocês me entregaram. Tá vendo, Chico? Muita missão, muito grande, mas olha, toda a recompensa, né? Do meu trabalho, mas, né, e só salvo, bom, né,
também. Ai, que maravilha, tá, seu Beato. Tá vendo? Ô, Beato. É. Tudo aqui. É. Né, ué? Maravilhoso. Tem um botão desse, tem que ficar pra mim. Não, me dê pelo menos uma colher dessa. Não, é porque... Deu uma colher ao Beato? E a minha buzaga, João? Não, mas deu a ele. Eu preciso ainda reformar a minha capela que tá caindo, pintar. Ô, seu Chico, eu só fiquei com uma. Eu vou... Você não tem jeito não, pai. Me deu um cordão. Deu uma colher pra ele. Não é três colheres, deu uma colher pra ele. Eu vou... Quer dizer que eu vou dar a minha sem nada? Os cordões o quê, seu Beato? Isso é a serpente, né? Então me dê, me dê. Me dê, me dê a cobra, me dê. Mas quando era cobra, você não queria, me dê a cobra. Ah, vocês só vão ficar brigando por colar? Que tu me dê, me dê a cobra. A cobra é minha, sim. Deixar de estar brigando. Pera aí, eu vou tirar isso aqui, que isso aqui é uma coisa que representava no tempo meu padrinho. Ele gostava muito desse broche. Acerta direitinho com o Beato. Porque se não fosse o Beato, se não fosse o Beato... Paga aí direito, viu? Vamos fazer a parte do dinheiro. O resto, né? É, fica pra João, né? É. Pode ficar. Pô, né, tá, tá bom, meu filho. É. Tá bom, Bia. Não, senhor. Nada pra você. Pronto. Você não tem nada. Beato, obrigado. Beijo com todos, com Jesus. Beijo, meu Beato. Deus te abençoe. Deus, sou um enviado de Deus, sou enviado de Deus, Chico. Não, senhor Chico, você não precisa guardar nada. Você não precisa guardar segredo. A sorte da gente foi esse viado, esse enviado de Deus. Eu, com muita saudade de meus parentes, né, escrevi para o bispo de Alagoas de Monteiro, pedindo minha exoneração do cargo, né? E quando eu voltei para a capela para pegar meus pertences, me arrependi, houve aquele arrependimento, mas já era tarde. O bispo já tinha recebido a carta, já tinha me desonerado, né, do carro. Já recebi em outra parte, agora vou pegar o que me sobrou, que eu já tinha tirado, e vou escrever uma carta para o bispo. Meu Jesus! Satanás se levanta contra mim. Oh, meu Deus, eu pensando que ia viver uma vida tranquila, acabei sendo roubado pelo diabo, né? Ah, seu pego, quem fez isso comigo? Me resta agora viver nesse torrão seco, né? João, e Curisco? Aquele sujeito é muito ruim. Quem arranca uma botija termina, passa bem uns tempos, mas é um bom tempo por poucos tempos. Termina mal. Se uma pessoa muito inteligente, se muda muito para distante, compra riqueza lá e sabe se desfrutar dela, fazer o bem, mas se ficar muito assim, muito orgulhoso, muito odiento. Aí, coloca, tá achando que o cobra nos pede? Deixa a tua liberdade não. Liberdade que nada, você rapaz. Você achou que fez é que tá fazendo? Que onda é essa? Herdou terra, herdou dinheiro, herdou esse gado, plantou com eu, aprontou com o Beato. E é assim mesmo. Investiu com tudo, vem pra aqui. Ainda vem pra aqui, que pra aqui, vem o que pra aqui? Vem, eu vou tomar o que? Aonde? Ali no bar. No barqueiro do Zé Chico? É, exato. Lá em seu Chico ele vai, né? Vou, tá bom, é assim mesmo. O dinheiro além dos outros, você toda vez foi aprontador. Nada, rapaz. Agora você, uma mulher só bonita. Não tem como você tem também, você devia ver seu tamanho dele. Eu vou ferrar daí, que eu não tenho que comer, me chamar. Nada, rapaz. Bora, moleque. Tá na teixada dos pés, não, suado de jeito de todo mundo. Pelo amor de Deus. Olha, viu? Você tá levando sua dor pra ter feito no ar. Olha, calma. Calma o quê? Calma o quê, rapaz? Tu tá ficando suado na hora dessa, não é brincadeira não, viu? Que nada, você com a roupa rascada dessa, você pra mim um vagabundo. Vou pra trabalhar. Acabou com o Beato. Você passa o teste agora, rapaz. Agora quer te bater um pouquinho que é meu aqui, rapaz. Tá mole, eu não tenho medo não. Tá mole, eu não tenho medo disso aí não. Eu tenho assim não, mas eu e minha mulher. Viu? É mesmo? A mulher dessa também devia ter gente de gente dela. É, tem gente de gente dela. Com a sua muito arrumada, mulher que tem que ser. Mas o amor é uma teia, tem hora que aperreia o distinto, a distinta, aquele moço de pinta, agora vai se casar com aquela... Ô, Chiquinho! Ô, Chiquinho!
Oxe, tá diferente! Tô diferente, rapaz! Aqui hoje! Aqui hoje eu já morri, rapaz! Olha, o que eu sei contar, né, foi que João Badalo, depois que voltou pra Ribeira, né, veio com os 600 diabos, né? Vamos ver outra mulher bonita. E quem é? Aqui é Dona Rita. Dona Rita? É, Dona Rita. Oh, mas com risco. Ah, pois é, só assim. É. É. Mas tá mesmo, tá. Tá, tá, na tora, na tampa. É? É. Oh, pois vai tomar alguma coisa? Eu quero tomar uma cozinha, um cozinho. Só toma um. Não quer pau dentro, não? Pau dentro, você quer pau dentro? Não, quero um. Eu também quero outro. Pois é. Viado, agora que eu mando. Boa tarde. Boa tarde. Ô, viado. Deus te abençoe. Pois é. Deus te cumpra de felicidade. Não mexe não, viado. É. Tá bem, viado. Tô arrasado. Faz bem, faz bem. Tô arrasado. Faz 15 dias que eu vim, viado. Tô arrasado, compadre. Que foi, viado? Aquele dinheiro, aquele 20% que tocou pra mim. Sim. Investiu? Investi não, compadre, que não deixado. Roubaram meu dinheiro todo. Que moleque roubou? Eu escrevi, né, uma carta pro bispo pedindo a renúncia da padoca. Quando cheguei, que o bloco deu dinheiro. E o dinheiro agora? Do padre livre. Não deixou dado, compadre. Quer tomar uma vez? Mas, olha, eu não bebo mais quem quer passar a perna na padoca. Vocês vão matar, vocês vão matar, desde que o Pacidão morreu, que vocês tentam passar a perna lá pra mim. Eu sei dizer o seguinte, que eu, um homem quase padre, terminei hoje com chaleira da diocese. As terras aqui foi terra da paróquia. Da paróquia? É. Mas os outros que da família foram-se embora. Eu fiquei aqui sozinho, malvadinho. Mas eu já escrevi pro bispo, já? Que na sua excomunhão, a sua excomunhão, você vai ser excomungado por tentar roubar a diocese. Oh, e agora tô com uma mulher bonita de lado. Ah, mexendo com a fialeira, porque você anda vergonha mexendo com a fialeira. Mas é assim mesmo. Mas você fez isso com o biato. É o jeito, rapaz, é o jeito. É o jeito que eu fico aqui. Não tem nada não, entrega a Deus. E tá tomando o quê, biato? Isso aqui é um remédio que passaram pra mim, pra beba, faz 25 anos que eu tomo esse remédio. Biato, né? Né? Fiquei muito triste, né? E depois fiquei sabendo que aquele sacano do Cristo tinha me levantado com uma calúnia, um falso testemunho, né? Dizendo lá pro da Ribeira que eu tinha roubado a metade da botija, quase toda. Mas eu, um homem religioso, né? Um homem direito, honesto, trabalhador, cumpridor do meu dever, né? Fiquei tranquilo, calmo, né? Também não tenho raiva dele. Só posso dizer uma coisa, se um dia eu me encontrasse com ele, eu tinha quadrado de rasgado de dentro, se eu me encontrasse com ele, viu? O velho Chico pegou um pouquinho, investiu num forno de caivão. Numa caída de caivão. Caída de caivão, grande, viu? Eu agora vou tirar dinheiro. Tá queimando aí, viu? E vou tirar muito dinheiro. Vou Deus quiser. Aqui. Sim. Eu vim dar notícia ao senhor aqui, necessário. Foi de caivão sediou. Ah, o cara não me diga uma coisa dessa, não. Incendiou. Ô, viado! Tá bem, pai! Que grande, viado! Meu, em casa toda! Ô, botija desmantelada! Ô, viado! Terminou nós dois! Na rua da Marcuda! Minha botija, viado! Não entende, viado! Só chegou na missão! Ô, botija amaldiçoada! Escrevi ao bispo, né, por conta da minha saúde, que sou uma pessoa muito doente, né? Ando direto com remédio, pra estar tomando, né? E com isso que vai aí, né? Esbranjindo a felicidade, porque se eu tenho pego ele naquela noite, eu tinha feito um homicídio. Tá lá a fazenda do meu pai lá, sem curisco, que curiçal agora tá por um mundo vagabundando, farrando. O velho Chico tá lá no armazém velho do lado de um quartinho, sem ter mais nada. Curisco, tu vai me pagar, moleque, buscar fogo.
e o parangolano aqui agora por um mundo também nessa vida. A fazenda nós vamos vender, ninguém quer comprar, que tá com esse pobre aparecendo mal assombro. Botija é uma coisa muito séria. Por causa dessa botija, ainda tá problema na minha vida. Fico os herdeiros da fazenda também querendo que eu dê alguma coisa se eu ter. Meu padrinho Posidono toda noite me aperreando por essa botija. Seu meu padrinho, não já arranquemos? O senhor não já deu, mas não era pra ser assim. Eu disse, eu sei que não era. Mas o senhor foi dar quem? Escolheu o vestido. Eita, que foi João Badalo. João Badalo tá pobre e morrendo. Ele foi embora, pai. Só pra você tá morrendo com a beira. O fiscal da prefeitura quis encrencar com o verdureiro. Pulei no meio da multidão, prendendo verso sem tabuleiro. Pé, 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 pé. Morava junto de Belém, pertinho da boca do mato. Eu nunca vi matos além, largar aquele laptop. Aperto uma sem licença e com campia na boate. Pé, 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 pé. Mas o amor é uma teia, tem hora que aperreia o distinto, a distinta, aquele moço de pinta. Agora vai se casar com aquela moça de 30 além, Jacarepaguá. Na vegetária breaco, com cebola com ovo, champanhe dando estudo, TV a cabo vai lá. Isabel nunca me quis, eu nunca quis Isabel, que o amor tem uma coisa que não cabe no papel. Eu quero que de nego troco dois, cinco pra mim, um cachorro, um guindim, só latia na TV. De cocodinho da rua ainda dá pra se viver. Eu tava na beira do rio e vi uma nuvem de poeira. Um embolador cantando pouco e um drambés no meio da feira. Quando o fiscal da prefeitura quis encrencar com o verdureiro, pulei no meio da multidão prendendo verso em tabuleiro. Junto de Belém, pertinho da boca do mato. Eu nunca vi matos além, largar aquele laptop. Aperto uma sem licença e o cancão pia na boate. Mas o amor é uma teia, tem hora que aperreia o distinto, a distinta. Aquele moço de pinta agora vai se casar com aquela moça de pinta lá em Jacarepaguá. Na vegetária breaco, com cebola, com ovo, champanhe, tango, estudo, TV a cabo vai lá. Isabel nunca me quis, eu nunca quis Isabel, que o amor tem uma coisa que não cabe no papel. Que eu quero que o negro troque dois, cinco pra mim, um cachorro, um solo aqui na TV. E com o pijama na rua ainda dá pra se